Alors je vais Evo voltar novamente, evocar esses dois conceitos importantes. Mas hoje eu queria consagrar ou dedicar essa última aula a algumas reflexões sobre a álgebra. Vocês são matemáticos, vocês conhecem muito bem a álgebra. Eu vou me colocar do ponto de vista do didático, que observa crianças que vêm do fundamental e que vão para a álgebra, que passam da aritmética para a álgebra. Será uma revolução que eles estão empreendendo, essas crianças, e é importante analisar sua atitude. Eu vou passar algum tempo falando disso. Entre os meus slides ou meus transparentes, alguns são fáceis de ler, outros são escritos com manuscrito, mas eu vou ler em voz alta e vocês vão poder acompanhar. Segunda coisa que eu queria fazer o dia de hoje é mostrar no campo da física do eletromagnetismo como podemos melhor entender as formulações dos estudantes na universidade já, né? Quando eles falam dos fenômenos observáveis e quando se referem aos fenômenos não observáveis. Como eu falei no primeiro dia, uma boa parte dos conceitos científicos são conceitos não observáveis, são fenômenos e objetos não observáveis. E a capacidade a evocar conceitos objetos não observáveis em problemas de eletromagnetismo, onde há muitos fenômenos não observáveis, é muito importante. Portanto, eu não vou falar do eletromagnetismo, eu não seria capaz disso, inclusive, mas eu vou atrair sua atenção sobre esse problema das formulações, a forma predicativa do conhecimento. É difícil, e notadamente quando temos que enunciar objetos e processos que não são observáveis. E, enfim, eu vou voltar para os conceitos de invariantes operatórios, esquemas, representações, para justamente firmá-los, ajudá-los, apesar do fato que minha teoria é fácil, mas tem duas ou três coisas delicadas, inclusive os conceitos de invariantes operatórios e dos esquemas. Portanto, eu vou falar da álgebra, colocando-me no ponto de vista próximo da Regina Boadi. Alguns de vocês conhecem essa autora. Regina Boadi desenvolveu na sua tese, há muito tempo atrás, uma problemática muito interessante sobre a ideia. Tudo bem com vocês? Sobre a ideia que um conceito pode ser uma ferramenta de pensamento para resolver problemas antes de ser um objeto, ou seja, algo que existe de uma maneira autônoma, mesmo se estiver interligada a outro sistema de outros conceitos, mas que se torna um conceito verdadeiramente transmissível no saber. Por exemplo, eu já evoquei o conceito de função. Função que foi utilizado como ferramenta na história da matemática muito antes de se tornar um objeto de pensamento. É bom exemplo. Na álgebra temos essa questão e eu vou tratar delas agora. Eu sei que não temos muito tempo, mas isso não justifica que eu corra demais. Portanto, eu vou ir devagar para dizer claramente o que acho interessante dizer para vocês. Essa é a definição da álgebra. Temos o mesmo problema com a transparência, mas eu vou ler essa definição da álgebra. É uma definição do Lagrange, o senhor Lagrange. Né? O século XVIII, viu, do Lagrange, do século XVIII. Ele diz o seguinte: a álgebra é arte de determinar quantidade desconhecida através de funções de quantidade conhecida, o que a gente considera como conhecidas. A primeira observação é que ele fala de quantidade, não fala de números. Quantidades, ele tem uma visão da álgebra como um meio de representar o real e não só números. Ele explica que
que temos que determinar quantidades desconhecidas através do conceito de funções. E acaba de falar disso daqui. Duas quantidades desconhecidas, o que consideramos como sendo conhecidas. A gente desconhece ela, mas a gente faz de conta que a gente conhece para poder escrever a função. Esse é um ponto muito importante na diferença com a aritmética. Portanto, eu anotei no outro transparente esta ideia importante. Que, no fundo, há um pulo qualitativo entre a aritmética e a álgebra. Na aritmética, temos incógnitas intermediárias que vamos calcular, temos uma escolha intuitiva dos dados das operações. Tentamos realizar essas operações no bom, na boa ordem, na ordem correta, e temos um controle através do senso das grandezas utilizadas e através das relações entre as grandezas. Na álgebra, o funcionamento é um pouco diferente. Temos que extrair relações pertinentes, funções de grandezas conhecidas ou consideradas como sendo conhecidas, e temos que colocá-las numa forma canônica, que é a forma da álgebra, e fazer algoritmos para reprocessar essas formas. Eu vou desenvolver essa questão do algoritmo, porque na álgebra ele toma a forma de um script algoritmo, uma ideia nova, e o controle vem essencialmente da observação das regras da álgebra, da sintaxe da álgebra e do modelo com que representamos a situação. Bom, portanto, entre a ideia de sair de dados conhecidos e encontrar dados desconhecidos intermediários, vamos aqui colocar, equacionar, através de funções, a relação entre as incógnitas e as quantidades conhecidas. É um desvio formal que não carece de interesse, viu, para nós. Esse desvio formal não é tão simples assim, e eu tomei o exemplo da subtração. A propósito, eu vou lhe passar o que vocês não conseguem ler. Na aritmética, a subtração vai representar processos sensivelmente diferentes. E, portanto, o sinal de menos na álgebra e na aritmética também, quando a gente utiliza os sinais da álgebra na aritmética, o sinal de menos ele vai se projetar na sua significação, ele vai projetar sinais diferentes. Eu vou dar alguns significados do sinal menos da subtração na aritmética. A subtração pode representar uma diminuição. Eu tinha euros, eu gastei euros, quanto me resta? A subtração pode representar uma diferença. Por exemplo, entre um estado inicial e um estado final. Eu tratei disso daqui sexta-feira passada, portanto, eu não vou voltar. A subtração pode representar uma inversão. E eu acabo de ganhar bolinhas de gude, eu conheço o meu estado final, quanto que eu tinha no início. Eu tenho que subtrair as bolinhas de gude ao estado final, etc. E, enfim, tem outros casos também, mas isso pode representar o complemento de uma parte em relação ao todo. No modelo primitivo da adição em duas partes,
combinadas no todo, a gente pode indagar. Eu conheço as duas partes, procuro todo, e podemos dizer, eu conheço todo e uma parte, procuro a outra parte. Vocês podem ver que a suspensão é um complemento nesse caso. Por diminuição diferente, diferença, inversão, complemento, temos as figuras, os casos diferentes, a que as crianças dão atenção quando resolvem problemas. É por isso que eles não resolvem todos esses mesmos problemas no mesmo momento. Eles demoram um pouco mais. E na álgebra será representado por uma subtração como um sinal de menos. Portanto, há uma certa redução. De qualquer modo, há uma certa redução. Há um tipo de redução da complexidade conceitual das operações de subtração na aritmética para colocá-las, equacioná-las com sinais algébricos. A álgebra é muito poderosa. Parabéns à álgebra, mas ela é uma redução em relação ao pensamento aritmético. E ela é um desvio formal também. Portanto, nós não podemos não construir a hipótese que as crianças vão encontrar algumas dificuldades. E quando a gente leciona álgebra às crianças, todas as crianças, há um certo número de crianças que têm dificuldades com isso, com certeza. Bom, para ir mais a fundo nessa questão da passagem da aritmética para a álgebra, eu escrevi algumas transparentes e são ideias deste tipo. Ou seja, há continuidades entre a aritmética e a álgebra e há rupturas, descontinuidades. Que continuidades? Vamos ver. Oh, tem aspectos algébricos na aritmética, tem atividades matemáticas na escola primária, com o sinal mais multiplicado. E com em relações, porque é fácil e cômodo. E não nos leva a fazer aquele desvio formal. Claro, há também a heritagem, então não se pode ensinar diretamente a álgebra à criança de 6 anos. Passamos primeiro pela aritmética e as crianças herdam de uma competência aritmética para que lhes serve para a álgebra. Na França, sobretudo. No início com 11, 12 anos, ou 12, 13 anos. Né? As descontinuidades agora, vamos lá. Há o desvio formal com o equacionamento e a escrita do script algoritmo. Né? O script algoritmo são duas coisas que não existem na aritmética. Esse é um ponto importante. É uma mutação. Uma mutação da forma de raciocínio, da maneira de raciocinar. E tem objetos matemáticos novos na álgebra. Eu sempre tento continuar o fio da dialética e do objeto. Ao mesmo tempo, do ponto de vista do objeto, há coisas novas. O conceito de equação é desconhecido, mas tem o conceito de função, de variável, de monômios, de polinômios, números relativos, números racionais. Nós não falamos de números racionais relativos na escola, no fundamental, como falamos disso aqui no ensino médio. Nós vamos introduzir objetos matemáticos novos que podem criar problemas de aprendizagem para muitas crianças. Eu queria, em primeiro lugar, dar um exemplo de script algorítmico. Script algorithm, um deles está aqui. Eu tenho a equação 3x mais 14 igual a 35. O que é que eu posso fazer com esta equação? Para resolver esta equação, vocês sabem, eu não vou insistir, 3x mais 14 menos 14 igual a
35, eu fiz de propósito, eu decompus as operações linha após linha, eu tive mais 14, menos 14, ou seja, zero. Esse é o teorema em ação, mais 14, menos 14 dá zero. E 3x igual a 21, eu posso dividir os dois membros da equação por 3. Eu tenho 3x dividido por 3 igual a 21 dividido por 3 igual, mais um teorema em ação. Eu guardo a igualdade se eu fizer a mesma operação numérica dos dois lados da equação. Et si a gente faz isso, naturalmente, os bons alunos também não prestam atenção, é automático, mas tem alguns alunos que não têm as bases para sair e passar de uma linha A para a linha seguinte. E para encurtar etapas, para ir mais rápido, a gente faz ao mesmo tempo mais de uma operação, as crianças não a conseguem acompanhar. Por que que eu falo de script algorítmico ou algoritmo? Bom, em primeiro lugar, é um algoritmo. Ele leva a solução para de um número finito, é uma classe finita, uma classe bem identificada. Né? Mas há uma outra razão, é que neste algoritmo, a ajuda do simbolismo é importante. E não é o primeiro caso. Quando as crianças aprendem o algoritmo da multiplicação com a numeração décima, ou o algoritmo da divisão, o que eles usam são script algoritmos. Sem a ajuda das formas simbólicas no papel, eles não conseguem dirigir seu raciocínio e pensar o segmento das operações. Algoritmo é resolver um número finito de partes, um problema já de uma classe definida, e ou mostrar a construção, mas, de fato, quando temos símbolos demais, temos uma ajuda, uma assistência ao pensamento através do simbolismo, podemos nos apoiar no simbolismo para conduzir as operações, isso que nos leva a falar de script algorítmico. E tem outros na álgebra, e tem outros campos do que a álgebra. É importante ver, por uma vez, que as crianças encontram um script algoritmo, porque sem esse script algoritmo, eles não podem, as crianças, resolver a equação. E, então, evidentemente, rapidamente surgem os problemas. Por quê? Aquele que eu acabo de evocar, que funciona para as equações do tipo A mais B igual a C, funciona nesse 3x mais 14 igual a 35, quando o 14 é menor do que 35 e quando o 3x é positivo, mas quando temos um número maior à esquerda e um número menor à direita, 3x mais 35 igual a 14, ai, ai, ai. As crianças já começam a estar um pouco perdidas. Não sabemos sustrair 35 de 14. Portanto, um primeiro obstáculo epistemológico da álgebra é que temos que ter quadros em que a solução não pode ser positiva. E, claro, as crianças vão ter dificuldades em ultrapassar esta situação. Terceiro caso, difícil também, 35 menos 3x igual a 14. Na realidade, esta equação equivale, ela tem a mesma solução do que a primeira, 3x mais 14 igual a 35. Mas as crianças não reconhecem que a terceira equação, 35 menos 3x igual a 14, equivale a 3x mais 14 igual a 35. Bom, essas são algumas das dificuldades que rapidamente vão aparecer para as crianças, porque eles têm um algoritmo ou um script algoritmo, mas este algoritmo não funciona da mesma maneira para todos os valores numéricos que podemos utilizar na equação. Há uma dificuldade de que eu não falei ainda, mas que eu não posso deixar de lado, é que quando temos 35 menos 3x,
Muitos alunos se recusam a considerar isso como sendo possível. Como subtrair uma quantidade que nós não sabemos o valor, menos 3x, o que é? Os colegas anglo-saxões e australianos que trabalharam 20 anos atrás na álgebra tinham mostrado essa dificuldade como lack of closure, ou a falta de fechamento. Hein? Quando precisamos transporte, quando precisamos colocar do outro lado da equação uma quantidade funcional como do tipo 3x, seja ela associada ao menos ou ao mais, temos dificuldade porque não é uma expressão closure. Fechada, closed, fechada, não é fechada. Então, não é porque temos uma equação AX mais B igual a C que nós temos dificuldade para resolver o problema. Não. Isso me leva a questionar o sentido da álgebra. Eu distingui quatro características possíveis, tem mais com certeza, mas essas quatro características da álgebra são importantes. Poderemos dizer que uma criança tem o sentido da álgebra quando ele sabe o que fazer perante uma equação dada. O que eu vou fazer com esta equação? A resposta é algoritmo, script algoritmo, etc. Bom, o sentido da álgebra é saber colocar, saber equacionar o problema. Equacionar. E aqui tudo muda, porque existem algoritmos e script algoritmos para tratar a equação, mas não existe algoritmo para equacionar o problema. E aqui você vê o interesse do conceito de esquema. Até quando a gente introduz a álgebra, a ideia de que a colocar é equação é importante, mas podemos também apelar a outros conceitos e o conceito de esquema também, baseando-se no significado das grandezas, das relações entre as grandezas e como representar essas relações em duas funções de incógnita e funções de valores cognitas. Terceiro sentido para a álgebra. Tudo isso é junto, né? Eu não estou separando, eu não estou dizendo que uma característica prevale em cima da outra. Não, todos esses critérios funcionam juntos para dar sentido à álgebra. Terceiro é identificar objetos matemáticos novos, como aqueles de equação, e incógnitas, e funções e variáveis. E, enfim, temos que reconhecer as funções da álgebra. De que serve a álgebra? É a mesma coisa para que a aritmética, resolvemos os mesmos problemas ou há uma categoria de problemas ou categorias de problemas que se adaptam melhor à álgebra do que à matemática. Bom, isso é um conjunto de critérios que permite dizer esta criança está entendendo já o sentido da álgebra ou a outra criança não está vendo o sentido da álgebra essa criança não tem nenhuma necessidade para se interessar à álgebra, essa criança. Bom, evidentemente, nesse problema de o que é implícito e o que é explícito na atividade, é um problema que eu trabalhei bastante com você desde o início. Né? Nós podemos observar que os dois primeiros critérios, saber o que fazer à frente de uma equação dada ou saber equacionar um problema, se baseiam em esquemas ou em formas que aparentem esquemas ou formas alegóricas. Terceira, identificar objetos matemáticos novos se baseia na conceptualização explícita. Quando eu falei função invariável, quando eu pronunciei função invariável, eu fiz de propósito, porque é uma conceptualização explícita de algo a que as crianças não se interessam fatalmente, ou espontaneamente, vamos dizer. Portanto, a explicitação
façon dont l'objet est à âge et placé là, un problème difficile de résoudre. Et enfin, le quatrième critère qui est utilisé, reconnaître la fonction d'algèbre. Suppose, et ce critère, que l'âge a une compétence médiacognitive. Nous avons que savoir ce que faire, nous avons que trouver l'équation, nous avons que équationner, nous avons que nous représenter. Nous avons que nous représenter. Que l'algèbre permet plus de choses que l'arithmétique ne permet. Deux exemples simples. Le premier est résoudre des problèmes que l'arithmétique ne résout pas facilement. Et le second, faire des démonstrations que nous ne pourrions faire à travers l'arithmétique. Et surtout en relation aux numéros naturels. Bon, maintenant, je vais utiliser transparentes qui ne sont pas élaborées quant aux antérieures. Sempre na idée de faire une hiérarchie des difficultés que les alunos rencontrent no início da álgebra. Eu estou falando da álgebra elementar, aquela álgebra que é introduzida nas crianças com 12, 13, 14 anos, né? Essa. Claro, nós podemos dizer, bom, A mais X igual a B, A X igual a B, A X mais B igual a C, são coisas fáceis. Apesar de A X mais B igual a C pode criar problema, como eu falei agora há pouco, A X mais B igual a C, X mais D é um pouco mais complicado e podemos também ter problemas de equacionamento de problemas com dois incógnitas e duas equações. E duas incógnitas e duas equações levantam problemas que os problemas de uma só equação levantam problemas diferentes. E também, devido às serem funções de duas variáveis, sempre voltamos para as funções de duas variáveis. Eu lutei muito para fazer aceitar a ideia que no ensino do fundamental devíamos introduzir as funções variáveis. Eu ganhei simbolicamente, consegui, mas depois isso foi retirado, porque acharam muito complexo. Bom, ok, tem uma complexidade progressiva, gradativa, até chegar a equações com duas incógnitas com esse tipo de sistema. Em relação à função da álgebra, eu gostaria de dar alguns exemplos, sem entrar muito nos detalhes. Uma das funções da álgebra, muito utilizada nas experiências didáticas na Inglaterra, principalmente, mas não só na Inglaterra, e provavelmente no Brasil, porque é uma ideia clássica, muito clássica, trata-se de utilizar a álgebra ou para problemas de partição desigual, divisão desigual ou de partição desigual. Por exemplo, uma pessoa falece, né? E ele tem filhos. Ele não quer dar a mesma coisa a cada criança. Ou seja, uma mãe divide balas, mas como as crianças não foram tão boazinhas todas ao mesmo tempo, ela não quer dar o mesmo número de balas a todo mundo. Ela vai dar 3 balas mais à filha que ajudou, lavou a louça, etc. E o menino não fez nada, então não terá tudo isso. Tá? Então, duas partes, um todo. E temos, bom, temos que aceitar exemplos estúpidos. Vocês têm que ser indulgentes com meus exemplos, porque eles marcam, eles são bem bons para a imaginação. E vocês podem ter a menina com 3 balas a mais, o menino descontente, é assim. É. Não é tão simples assim, tá?
Bon. Et isso pode se tornar mais complicado, por exemplo, você o todo, como o todo vai ser expresso em relação de uma das partes, e uma parte expressa em relação ao todo. Bom, a partir do momento em que temos duas incógnitas ao mesmo tempo, e uma sendo expressa em função da outra, a aritmética não é cômoda, não dá conforto. As crianças não sabem tratar esses problemas através da aritmética. Portanto, nós podemos criar a necessidade de um simbolismo algébrico, introduzindo problemas de partição desiguais, como eu expliquei. Tá. Esse é um exemplo. E há vários exemplos assim, mas este é interessante. Há fórmulas na álgebra, eu não vou tratar destas agora, quem sabe voltarei um pouco mais tarde. Eu vou voltar para a terminologia de Régine Boisdi. O lado ferramenta e o lado objeto. Do lado ferramenta, temos a ideia de resolução do problema, delicada, através da aritmética, como aquela partição desigual das balas que eu acabo de falar. Mas tem também fórmulas de geometria, de física, de economia. Eu tenho toda uma lista aqui. Você sabe o que é uma fórmula, né? E as fórmulas são ferramentas. Ferramentas para calcular diretamente o que está à esquerda do igual ou indiretamente podemos calcular uma das quantidades que está à direita do igual, do sinal de igual, e fazer operações inversas daqueles que realizamos no uso direto da fórmula. E, enfim, algoritmo de processamento. Algoritmos são aspectos, ferramentas também da álgebra. Tratando-se do algoritmo de A mais B igual C, como eu falei agora há pouco, ou do algoritmo para tratar um sistema de duas equações com duas incógnitas, que deveria ser introduzido muito cedo no ensino da aprendizado da álgebra, porque há um choque, uma conscientização para os alunos. Os problemas que, com duas incógnitas, com duas equações, não são, de modo geral, de fácil solução pela aritmética, exceto com técnicas de falsa suposição, que eu aprendi quando eu era pequeno, mas que me preocupavam muito, que a álgebra simplifica o raciocínio consideravelmente em relação às raciocínios de falsas suposições. Eu não sei se vocês passaram pela mesma experiência, mas eu vou repetir o que eu falei sobre o objeto, ele está além da lista aqui, né? Funções invariáveis, equações incógnitas. A ideia de ter desenvolvido a teoria dos números relativos e irracionais e reais, ao mesmo tempo que se desenvolve a álgebra, é essencial. Eu sei que Pitágoras trabalhou com os números irracionais em relação a problemas da hipotenusa, do triângulo retângulo, do quadrado, da diagonal do quadrado, ao momento em que ninguém se interessava a álgebra. Mas as considerações que são considerações modernas, aquelas que perduram desde o século XIX e que se baseiam no trabalho dos matemáticos desde o século XVI, se baseiam fundamentalmente no raciocínio da álgebra. Monômios, polinômios e a noção de sistemas. Essa noção de sistemas, já falei ontem, com a comparação entre Vygotsky e Piaget. É verdade que dizer eu preciso processar várias partes de um sistema de equação ao mesmo tempo para progredir é uma ideia pesada, difícil. Eu vou mostrar para vocês que tipo de script algoritmo podemos ter para sistema de equações com duas incógnitas. Trata-se
uma compra de livros. O preço de um livro de matemática custa X, o preço de um livro de física custa Y, e temos aqui 5 dx mais 7y dá 815, e a segunda linha, que está também 865. Né? Há vários métodos para resolver o sistema de equações. Uma delas consiste em tornar um dos termos da equação igual ao mesmo termo ou ao termo correspondente da primeira equação ou da segunda. Bom, podemos fazer uma correspondência para sustrair as duas equações. Por exemplo, se eu dizer que 5x mais 12y igual a 10x mais 24y, portanto, eu posso já substituir os 10x da segunda equação e encontrar uma mesma equação. Isso merece o termo de script algoritmo. Script algoritmo, porque se vocês não tivessem à disposição das equações no espaço com correspondência vertical e correspondência horizontal entre as partes da equação e aquelas que estão à direita, vocês não poderiam, as crianças não poderiam facilmente resolver esse tipo de problema. Portanto, vocês estão vendo que o que vimos ontem com os dados numéricos, com a colocação de dados numéricos ou quase numéricos numa reta, era o quê? Que principalmente era que propriedade do significado espacial eu vou utilizar para representar dados numéricos ou quase numéricos? Que propriedade do significado para representar qual propriedade do significado? Essa questão das propriedades do espacial são muito importantes. Consideramos o algoritmo da divisão. Observando isso no século XVIII, é terrível. É uma coisa muito complicado. E hoje temos uma forma da divisão na França que não é muito, muito fácil para os alunos também. E a maioria deles utiliza calculadora, afinal, não é porque não, né? Mas nas equações algébricas, a ideia mesmo que o espaço é estruturado é importante para dispor, para alinhar o sistema de equação do sistema que eu estava falando. Rapidamente, eu queria lhe dar uma noção das dificuldades que foram muito estudadas pelos pesquisadores e pelos professores na aprendizagem da álgebra. Uma grande dificuldade que as pessoas encontraram foi a falsa distributividade de uma operação para a outra operação. Raiz de A mais B, falsa distributividade em relação à extração do radical, né? A ao quadrado é A ao quadrado mais B ao quadrado. Falsa distributividade da adição para a elevação ao quadrado. A mais B mais C mais D igual a A. Vocês podem ver. 5 potencializado a N mais M é 5. M mais 5. Falsa distributividade sobre. Bom, isso não representa muito interesse teórico, mas isso mostra que quando temos adquirido uma ideia importante da ideia da distributividade de uma operação para outra, a tendência é generalizar. E tem crianças que, se quiserem tratar as coisas de modo automático, essas crianças, fazendo isso como de rotina, eles vão cair nesse ardil que consiste em dizer radical de A mais B é igual a racional. Aqui a gente vê que não é o conceito de algoritmo, é o conceito de cadeia que funciona, corrente que funciona. É o esquema, é uma maneira ruim de generalizar um esquema, desconsiderando seu alcance. O esquema da distributividade é correto em vários casos e, de repente, ele se revela
totalmente inútil para uma série de operações algébricas, inclusive aquelas que estão no papel que eu estou mostrando para vocês. Não são coisas muito importantes do ponto de vista teórico, mas que eu não posso deixar de mencionar, porque, finalmente, os alunos, eles funcionam com esquema e nem sempre com algoritmo, até quando, mesmo quando os aprenderam. Eu fui indagar a raiz, que eu não tinha certeza, o radical, a raiz, tá? Eu posso dizer raiz? Obrigada. Eu fui verificar esse termo, porque eu não tinha muita certeza. Eu estava falando de esquema e de algoritmos, né? Justamente. E o inconveniente do esquema e dos algoritmos era que é tão sistemático que, se você for distraído pela tradutora, por exemplo, como aconteceu, você fica perdendo o fio do seu pensamento. E você se questiona e você não se reencontra. Tá? Então, vamos lá. Existem algoritmos e script algoritmos para tratar, processar as equações algébricas. Será que existe algoritmo para equacionar um problema? Não. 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 Podemos, de modo rotineira, a gente está acostumado com uma classe de problemas que colocamos isso em equação sem pensar. Mas a maioria das vezes temos que refletir bastante para equacionar um problema. E na física é o problema principal, o fato de equacionar. O problema principal da física é como que eu vou representar, através do sistema de equação correto, os fenômenos de que se trata. E para justamente poder processar as equações e interpretar soluções. Portanto, o conceito de esquema é indispensável. Porque se a equação, a colocação em equação for um dos critérios que permite dizer essa criança entende a álgebra, os esquemas são indispensáveis. É uma ideia que a gente não observa na literatura. Portanto, eu me permito insistir. Como eu utilizei muito o conceito de esquema, muitas vezes eles falam de mim, oh, ele insiste demais, ele é pesado com o seu esquema. Mas se vocês não têm o conceito de esquema, ou seja, a organização da atividade para uma classe de situações, se você não tem esse conceito, você não tem como entender, como equacionar o problema. Enquanto que o problema não remete ao problema que vocês viram o dia anterior, mas não quer dizer que, se o problema sendo da mesma classe, vocês não podem utilizar o mesmo algoritmo. Portanto, dupla dificuldade, dupla qualidade da álgebra. Algoritmo, sim, parabéns, mas esquemas também servem muito bem. E o que eu acho, finalmente, é que não se usam, pelo menos na França, sistematicamente a equação, o equacionamento como sendo critério de compreensão do sentido da álgebra pelos alunos. Eu queria dar alguns exemplos que são possíveis de realizar, mesmo se são exemplos um pouco delicados. Bom, efetivamente, a ideia do sistema de duas equações com duas incógnitas é um exemplo que está escrito em inglês, tá? Mas eu vou. 9 estudantes param para beber no café, 5 deles tomam um sorvete, 4 Coca-Cola. E a fatura é 64 euros. Algum tempo depois, 8 deles querem novamente beber alguma coisa. 8 pegam um sorvete e 6 uma Coca-Cola. E dessa vez eles pagam 52 euros. Vocês têm como me dizer qual é o preço do sorvete e qual é o preço da Coca-Cola? É um problema clássico.
numa resolução de dois sistemas de duas equações com duas incógnitas, nós podemos encontrar exemplos mais sofisticados do que isso. Mas desta vez estamos num problema que podemos resolver através pela álgebra e não fácil de resolver pela aritmética. Se vocês têm opinião contrária, eu aceito debater com você. Se vocês pensam que é possível resolver esse problema pela aritmética, eu tenho dúvidas nesta resolução. Bom, tem outros casos também que eu vou enunciar. Nós falamos de partilha desigual, tá? Ou partição desigual. Eu tenho um exemplo um pouco selvagem. Eu diria que é um exemplo violento, mas eu vou compartilhar com você. É um exemplo que faz sentido. Vocês vão ver. Dois gêmeos, João e Tiago, pesam 6,250 kg juntos. João pesa 0,230 kg a mais do que o Tiago. Qual é o peso de cada um deles? O erro clássico desse tipo de problema é dizer que João pesa 230 gramas mais do que o Jacques. A gente divide por dois e a gente acrescenta 330 gramas a mais para o João. É um erro, claro, porque o peso total difere agora de 6,250, né? 6,250 kg. Esse é o erro clássico. Nas partilhas desiguais, nas partições desiguais, como uma das partes expressa em função da outra, se nós só tivermos duas partes, a tendência é dividir por dois e acrescentar a uma das partes a diferença que foi anunciada. Com os números negativos desta vez. Este exemplo é relativamente simples. Não é o melhor. Eu vou lhe passar um outro que é melhor. Agora há pouco. A temperatura é de 2 graus acima de zero às 9 da manhã. Nós não estamos em São Paulo, visivelmente. Em Paris, tá assim. Aumentou 11 graus desde as 3 horas da manhã. Mas qual era a temperatura das 3 da manhã? Aqui tem uma dificuldade. É reencontrar uma posição inicial, a temperatura às 3 da manhã, a partir de uma informação que é que a temperatura elevou-se entre 3 horas da manhã e 9 horas da manhã, e esta elevação de temperatura foi de 11 graus. Essas dificuldades não são tão grandes, mas aqui vocês encontram um número negativo. E como 2 menos 11, façam o que vocês encontram. Não é muito difícil, mas para crianças que não querem entrar na problemática dos números negativos, é um exemplo que pode servir de abertura, de início, de iniciação. Vocês vão tentar equacionar esse problema. Vocês vão escrever de verde, 35, as bolinhas de gude no início, mais X, o primeiro jogo da manhã, mais 18, o que eu ganhei de bolinha de gude à tarde, igual 5 bolinhas de gude de menos no final do que o início. Então, a gente pode escrever 35 menos 5. Isso é uma primeira equação, não é a mais econômica. A mais econômica é dizer o seguinte: x mais 18 igual a menos 5. A primeira parte da manhã e a segunda parte da tarde equivale a 5 bolinhas de gude a menos para o Roberto. Bom, as crianças não querem equacionar o problema desta maneira. E isso requer um raciocínio nas relações. Ou seja, eu descarto as situações intermediárias, eu vou só raciocinar nas transformações. O jogo da manhã, o jogo da tarde, x menos 18 igual a menos 5. Esse é um raciocínio bem sofisticado. Portanto, nós vamos encontrar muitos alunos que vão utilizar a segunda equação. E já não é tão fácil assim para alunos de 13 anos de idade. 35 mais x mais 18 igual 35 menos 5.
E a gente tenta resolver a equação. Não é tão difícil. A gente pode eliminar o 35 de um lado do outro e reencontrar a mesma equação que na frente. Isso é um trabalho interessante para mostrar que 35 é uma informação nula, não serve para nada, pode ser descartada. Mas mostrar às crianças que uma informação pode ser descartada, o fato de ter 35 bolinhas de gude no início é muito importante, ao ponto que em alguns problemas das estruturas aditivas, porque eles dizem, eu não sei quanto havia de bolinhas de gude no início, e recusam ir além. Portanto, aqui temos uma equação que vamos resolver de várias maneiras possíveis. E, de repente, encontramos uma solução negativa. E o que vai acontecer? Muitas coisas. A primeira coisa, muito frequente, as crianças dizem, ai, eu errei. Se eu encontro uma coisa negativa, uma solução negativa, eu devo ter errado em algum lugar. Bom, chama-se o professor, chama-se o amigo e compartilha o resultado. O amiguinho do lado pode ter um argumento de autoridade. Ele pode dizer, não, não, você não errou. Qual é a diferença? 18 menos 5 é menos 13. Não, é isso mesmo. Ah, não, você está errado. É menos 23. Ele perdeu 23 bolinhas de gude. Uau! Não é nada intuitivo. Eu vou interpretar a operação algébrica como sendo uma perda de bolinha de gude no jogo da manhã. Bom, eu estava com um grupo de alunos que recusava. Eu falei que recusava a solução óbvia. Ele achava que tinha errado. Eu falei, não, vai continuando o raciocínio. Eu incentivei eles a raciocinar, continuar. Você não está errado, guarda o menos 23 e vai além. O que é que você pode deduzir desse menos 23? E nós vimos a conscientização acontecer. Não é o caso do Arquimedes na sua banheira, não. Não é nada de revolução nas ciências, mas na aprendizagem das crianças, uma conscientização desse tipo é importante. Por uma primeira vez, a criança entende uma solução negativa e ele vai poder interpretar essa solução como uma perda no jogo de bolinha de gude da manhã. Eu insisto, porque se não houvesse o número negativo, a álgebra não existiria. E o fato de dar sentido no número negativo é importante para a álgebra. E nessa fase da aprendizagem da álgebra elementar. Acompanhe meu raciocínio. Não é um raciocínio revolucionário de jeito nenhum, mas é a ideia que se uma dificuldade existiu na história da matemática, eu já falei isso muita coisa, e foi o caso dos números negativos, é claro que vamos encontrar a mesma dificuldade com os alunos de hoje, no decorrer de sua aprendizagem. Mas a gente não deve se entregar, a gente não deve baixar os braços, a gente tem que incentivar, continuar, questionar, ver a lógica, ver a coerência, ver a interpretação e ir além. Na verdade, não há só as transformações negativas que podem fornecer sentido. Há várias outras. Podemos encontrar, por exemplo, uma transformação negativa, uma relação negativa, uma dívida, uma relação de comparação, menos que, um abscisso negativo, o caso da temperatura, ou um dado negativo. Bom, no comércio, por exemplo. E eu sou sensível ao fato que a contabilidade, em parte dupla, foi inventada na Itália no século XVI, ao mesmo tempo que a álgebra. Eu estudei comércio antes de fazer psicologia. E
pessoas que já tinham passado grandes diplomas sentiam dificuldade com a contabilidade. E notadamente com o problema que eu vou explicar para vocês. É no balanço do fim de ano, né? Numa empresa, um balanço empresarial de fim de ano, tem um passivo e tem um ativo. E vocês encontram no passivo o capital, os lucros, as amortizações, as depreciações e as provisões, as reservas, tá? E você acrescenta tudo e você diz, o meu passivo total é isto. Até estudantes que fizeram bons diplomas não são capazes de entender que seja, é possível adicionar um capital, um lucro, uma depreciação e uma reserva, uma provisão. Bom, em outras palavras, as operações de adições nas relações que podem ser ou positivas ou negativas, por exemplo, o estoque, né? O estoque, ele existe na minha loja. Se eu esvazia esse estoque, querendo vender o estoque ou diminuir o meu estoque, se eu recebo do fornecedor uma reposição do estoque, eu aumento o meu estoque, e o positivo ou negativo funciona sempre para os estoques, para o fluxo de caixa, entrada e saída, para as dívidas que a gente pode ter. É por isso que as depreciações e as reservas ou provisões têm tanta importância na contabilidade. Se os estudantes do ensino superior tem dificuldades com a adição de relações do tipo contrários, positivo e negativo, então entendo que as crianças também têm algumas dificuldades em entender, e as crianças do fundamental, porém, elas manipulam o relativo, essa relação. Você me deve 6 francos porque eu comprei o bolo de você ontem, mas você, eu te devo 15 francos porque quando nós fomos no cinema eu não tinha dinheiro, você me adiantou. E assim por diante, eles manipulam as crianças, esses valores. Bom, a tentação é forte de dar esse último exemplo para você, porque vocês vão ter algumas dificuldades com esse exemplo também, e vocês vão ter que ter muito cuidado. Isso é o problema do equacionamento, tem que prestar muita atenção. Vocês podem errar na equação porque vocês simplesmente não deram a devida concentração, atenção a uma grandeza, uma relação, uma transformação, etc. Bom, o problema é o seguinte, eu já usei esse problema aos meus estudantes quando eu estava fazendo uma coisa de mestrado. Eu era professor de mestrado, mestrado da didática da matemática, e eu encontrava muitas dificuldades geral com esses estudantes que já eram graduados, exceto alguns que se saíam bem. Bom, Sara, são pequenos números. Sara tem 4 bolinhas de gude do que Roberto. O Roberto briga com a Sara e ele perde a metade das bolinhas de gude com que começou o jogo, com que iniciou o jogo. Ele perde a metade das bolinhas que tinha quando começou o jogo. Eles jogam de novo uma outra partida com a Sara também, e dessa vez ele acrescenta, ele ganha 7 bolinhas de gude. Agora ele tem 2 bolinhas de gude mais do que a Sara. Quantas bolinhas de gude a Sara tinha ao início da partida com o Robert? Se vocês não têm um esquema para representar o problema, vocês vão passar maus momentos, porque é difícil. O esquema é simples, é que A, Sara, aí em cima, Roberta, embaixo, o primeiro jogo, o segundo jogo de bolinha de gude, e a relação de início entre Roberto e Sara, que eu escrevi através de uma setinha que vocês, quem sabe, não enxergam, e que diz que Roberto
Sarah tem quatro bolinhas de gude acima, a mais do que Roberto. E a setinha vertical diz que a Sarah tem quatro bolinhas de gude a mais do que o Roberto. E depois tudo fica mais complicado. Primeira parte, Robert perde a metade dos bolinhas de gude do número com que começou o jogo. Sarah, portanto, acrescenta essas bolinhas do valor dela. E depois Roberto ganha 7 bolinhas e Sarah vai perdendo 7. Tente raciocinar nessa pequena operação que consiste em dizer: eu tinha 4 bolinhas de gude a mais, nós jogamos, eu ganhei ou você venceu, e o que faz a diferença? Tenta ir para lá. E há um obstáculo epistemológico aqui. Eu só lhe digo assim porque eu quero que vocês façam a reflexão por si só. O pequeno obstáculo epistemológico é aquele da dupla diferença. Da dupla diferença. A dupla diferença é que quando eu jogo com bolinhas de gude com vocês, se tivéssemos o mesmo número de bolinhas de gude antes que você vá ganhar 4 bolinhas de gude, a nova diferença é que você tem 8 bolinhas a mais do que eu, e você tem mais 4 e eu tenho menos 4. Portanto, eu tenho uma colega que trabalhou nesse problema da dupla diferença vários anos, com várias gerações de alunos. A maioria dos alunos não consegue ultrapassar essa ideia de dupla diferença das bolinhas de gude. Aqui temos esse problema da dupla diferença. A expressão das bolinhas de Roberto em relação às bolinhas de Sarah em relação às bolinhas de Roberto. No final é o Roberto que tem 2 bolinhas a mais, mas eles jogaram um contra o outro e ganharam e venceram. Ganharam e perderam. Se vocês não têm um bom sistema de representação, é difícil. Por exemplo, se vocês não têm álgebra, você não vai conseguir acompanhar as coisas de maneira completa. Em outras palavras, pode haver no sistema simbólico uma disciplina que é imposta pelo significante, tratando-se sendo jogos sucessivos ou relações verticais entre Sarah e Robert, ou o significante algébrico que permite evitar erros ou raciocínios rápidos demais. A intuição é boa. A intuição guia a gente de modo correto. Conceito em ato, teorema em ação, positivo, mas a intuição pode nos enganar. Conceito em ação e teorema em ação falso. E esse é o caso em que temos um teorema em ação errado. Quando dois pequenos pesam juntos 6,3 kg, é que um pesa tantos gramas a mais do que o outro, o obstáculo epistemológico é dividir por 2 e acrescentar 230 gramas, que era o peso de diferença. E aqui temos de novo uma dupla diferença no exemplo das bolinhas de gude, né? A diferença, quando você ganha bilhas de alguém, você aumenta a diferença de 2 vezes as bolinhas ganhas. É isso. Eu não vou insistir. Estamos trabalhando com exemplos aparentemente elementares. Nós não estamos na coisa bem complexa, mas apesar disso daqui, quando as crianças são defrontadas com a álgebra e explicando que isso pode lhes ajudar para dominar alguns problemas, se quisermos não fazer só coisas triviais, mas nunca se contentar com o trivial. Vocês têm que
vocês têm que incentivá-los, vocês têm que dar desafio. E o problema da dupla diferença é o desafio para as crianças, para estimular as crianças. Eu acho que as crianças devem, os alunos devem encontrar essas dificuldades. Se eles não percebem que a álgebra permite resolver problemas que não são solúveis ou não podem ser resolvidos pela aritmética, então eles já terão gosto para a álgebra, eles vão entender. Como eu dei uma definição dos campos conceituais? Como sendo um conjunto de situações e um conjunto de conceitos? É, acredito que esta definição convém muito bem a outros campos científicos e técnicos, e notadamente a física. Portanto, eu vou rapidamente falar, evocar uma tese de doutorado que foi feita por uma colega iraniana que estudou e que defendeu seu doutorado em Toulouse e que tratou da questão através dos campos conceituais em relação ao eletromagnetismo. Eu não vou desenvolver muito o eletromagnetismo, mas eu vou insistir sobre dois pontos que ela utilizou muito bem, é a noção de situação, e o segundo ponto é de enunciado teórico ou descritivo relacionados aos fenômenos de eletromagnetismo. Essa moça jovem se chama Roja Bagheri. Portanto, essa moça utilizou duas situações que eu coloquei nessa lista para estimular ou solicitar a inteligência dos estudantes de física no ensino universitário, na graduação, com situações frequentemente encontradas no ensino do eletromagnetismo e com situações da vida. Lembre-se da distinção de Vygotsky entre conceito do cotidiano e conceito científico. A ideia é que os conceitos cotidianos vão para cima, os conceitos científicos vão para baixo. Aqui é um pouco mais complicado, mas é simplesmente a vida de rotina, a vida cotidiana é uma oportunidade para refletir sobre fenômenos complicados de física e principalmente eletromagnetismo. Eu não tenho como resolver isso daqui. Isso daqui, ela utilizou o bombril, né? O bombril, e ela interrogou os alunos sobre as fontes do campo magnético, sobre os ralhos, os trilhos de Laplace numa estação magnética, a espiral vai girando, sobre o ímã, as relações entre o ímã e a espiral. Ela estudou a propagação do campo magnético com as linhas do bombril daquelas palhas de aço, a barreira eletromagnética, o que fazemos quando a gente entra no parking, no estacionamento, a faixa magnética, o telefone sem fio, o celular e o alto-falante. Ela utilizou todas essas situações que permitem organizar algumas referências contextuais para a aprendizagem do eletromagnetismo para os alunos do ensino da graduação. Eu não tenho tempo nem a competência para desenvolver o trabalho que ela realizou com os alunos, mas eu vou simplesmente dizer sobre que avaliação ela se baseou para dizer que as crianças tinham entendido, assimilado, dominado, quais eram os níveis de compreensão das crianças. Ela pediu que as crianças falassem sobre essas situações e ela classificou os enunciados dos alunos. Bom, os primeiros enunciados que ela considerou são enunciados descritivos que vão do real observável ao real
observável. Ok, da palha de aço que vai se colocar em torno do ímã elíptico. É um ponto importante, porque a física não foi feita só de observações e de relações entre coisas observáveis. Mas muitas vezes uma coisa inicia-se nessas relações entre coisas observáveis. Segundo tipo de enunciado que ela tentou caracterizar foi a interpretação do real, que vai até uma certa forma de conceitualização contra o real observável e contra o conceito. Portanto, nós demos um passo, um meio passo. E terceiro enunciado diz respeito à expressão de uma relação entre dois conceitos, entre vários conceitos, a um nível relativamente elementar, pouco sofisticado. E o quarto nível foi justamente de conceito para conceito, mas a um nível universitário, a um nível de graduação universitária. Eu vou dar exemplos de tudo isso. E vocês vão ver que foi uma ótima ideia que eu não vi utilizada por outros pesquisadores, mas que cabe muito bem à física. Porque na física há uma boa parte de observação, mas a observação não basta, porque a maioria dos conceitos físicos remetem a objetos e a processos que não são visíveis, que não são observáveis. Quando a gente fala de construtivismo, no desenvolvimento dos conhecimentos da criança, ou no desenvolvimento dos conhecimentos ao longo da história, ao longo da história da física, nós não falamos suficientemente da física. Na física, tem muitos conceitos e processos não observáveis. Temos a obrigação de construir. Newton, ele teve que construir o seu conceito de atração, seu conceito de força, de aceleração. Ele foi obrigado a construir. Ele não foi o único. Lavoisier também teve que inventar o conceito de massa para demonstrar que a massa era constante na transformação. Apesar do fato que a gente tinha a impressão, quando uma planta crescia, que havia um acréscimo da massa. Ou em outros casos, a gente pensava que havia uma diminuição da massa. Quando Darwin desenvolveu a teoria da evolução das espécies, ele não constatou a evolução com coisas observáveis. A evolução resultou de uma interpretação, de uma construção que se baseia na ideia de variação dos indivíduos, variação dos indivíduos, das espécies e de seleção. E essa ideia do livro que ele escreveu sobre a origem das espécies, ele explica que essa ideia veio da atenção que dava às atividades dos agricultores e dos criadores de gados na Inglaterra. Os Galápagos é coisa fantástica, mas não foi no Galápagos que Darwin emitiu e tirou essas duas ideias essenciais que motivaram a evolução. Foi na prática do dia a dia. E são construções que não são diretamente observáveis. E, evidentemente, Freud, a consciência de Freud não é observável. Portanto, uma boa parte dos conceitos científicos, que vocês concordam ou não, mas uma boa parte dos conceitos científicos são conceitos que remetem a objetos e processos inobserváveis. E é uma coisa da física. Exceto que essa tabela escrita pequena, para mim, tenho dificuldade em enxergar eu próprio, imagino vocês. Então, faltaria um campo magnético, um enunciado que a Roger Baguerre caracteriza como sendo um enunciado que vai do observável até o conceito. O ímã é o observável, o campo magnético é o conceito. A palha de aço se orienta seguindo o campo magnético. Portanto, aqui a palha de aço é observável, o campo magnético é o conceito. O deslocamento do ímã provoca a variação do campo magnético.
O deslocamento do ímã é uma coisa observável e a variação do campo magnético não é diretamente observável. Tudo isso, a gente se afasta do observável cada vez mais. Mais a gente se afasta do ímã, mais o campo magnético se torna fraco. A variação do campo magnético é em função da distância. A distância em relação ao ímã é observável, mas a variação do campo magnético não é observável, não dá para ver. A intensidade da corrente elétrica depende da velocidade da deslocação do ímã. Esse é um enunciado um pouco mais complicado, mas continuamos no caso em que há alguma coisa observável. A coisa observável é a velocidade de deslocação do ímã. Portanto, é um conjunto de enunciados em que ela vai fazer estatísticas, onde vai haver 14 enunciados, 7 enunciados, 4 enunciados, etc, etc. Desses diversos tipos, na fala dos estudantes que ela estudou, no rendimento através da fala dos estudantes. Segundo exemplo, segunda categoria, desculpa. Nós vamos do conceito para o conceito. Vocês vão ver, no início não é muito simples. Poderia ser uma coisa que a gente ouviu da boca do vizinho. Uma corrente elétrica cria um campo magnético. Correto. Do conceito para conceito, nem um nem outro são observáveis, diretamente observáveis, nenhum nem outro. São observáveis pelas consequências, mas não diretamente a olho nu. O campo magnético cria uma força. Ou, diz ele, estamos dentro do conceito, conceitos. A variação do campo magnético cria uma corrente elétrica. Quando a gente desloca o ímã, a gente cria na espira uma corrente elétrica. O deslocamento do campo do ímã, a corrente elétrica é um conceito, e a variação do campo magnético é um conceito, mas está próximo do observável. Uma diferença de potencial cria um campo elétrico. A gente vai progredindo na construção de conceitos não observáveis. Uma diferença de potencial não é vista por ninguém. Vocês concordam, né? Nós teremos meios de avaliar, de medir, mas não diretamente observáveis. Há uma criação de um campo elétrico. A luz é uma onda eletromagnética. Bom, aqui já estamos numa teoria. A luz é uma onda eletromagnética. Se o aluno não tem física, não recebeu o ensinamento da física, eles não podem dizer, mas não é uma frase tão sofisticada. E aqui encontramos 3, 5, 4 enunciados ou expressões desse tipo nos estudantes. Bom, para os conceitos mais elaborados, para enunciados mais elaborados, ela escolheu, ela dá o exemplo de dois casos unicamente. E vocês vão ver que já é um nível um pouco acima, né? A onda eletromagnética é associada a um campo elétrico, que é um campo magnético variável e perpendicular um em relação ao outro. Eu vou repetir. A onda eletromagnética são associados a um campo elétrico e um campo magnético variáveis e perpendiculares um ao outro. Bom, se vocês não entendem nada de física, vocês estão perdidos. Ok? E será que a criança repete entendendo tudo exatamente? Não sei. Mas pronunciar esse enunciado vai além daqueles que eu enunciei no início, que eram simples de entender. E o outro enunciado de Roger Bouguéry é: a onda eletromagnética se propaga em distâncias próximas, em pequenas distâncias. No espaço, em pequenas distâncias, portanto, podemos observar. Nada feito. Não dá para observar nenhum campo magnético. Não é observável diretamente. Então, bom, isso daqui é um caso interessante. Eu acredito.
de uso do quadro teórico dos campos conceituais num outro campo que a matemática e pelo qual se adapta, é perfeitamente adaptável. Quando eu participo de reuniões com colegas cientistas, biólogos, exatamente, eles me chamam e dizem: Senhor Vernon, nos dá um exemplo de biologia. Eu falei: ah, eu não tenho exemplos da biologia. Eu trabalhei com matemáticas, eu não trabalhei na física e muito menos na biologia. Mas eu estava querendo dar esse exemplo a você para mostrar duas coisas. A primeira coisa sendo que o quadro conceptual é pertinente para abordar a física, a aprendizagem da física, inclusive no ensino universitário, inclusive no universitário, e para mostrar que, já que eu falei muito da forma predicativa do conhecimento, na forma predicativa do conhecimento é possível entender diferenças totalmente significativas entre uma fraca familiarização com o campo e uma familiarização mais acentuada, mais profunda, que permite fazer enunciados como aqueles últimos que eu acabo de apresentar para vocês. Vocês parecem não gostar muito do conceito de esquema. Eu entendo. Mas, diz ele, mas eu não vou entrar em detalhe, mas até para o conceito de esquemas, ela encontrou em situações que ofereceu para os estudantes uma forma de organização da atividade que merecia o nome de esquema. Não esqueça disso, o esquema é uma palavra que designa uma forma de organização da atividade invariante para uma certa classe de situação. Essa é a definição. Ela retomou isso daqui. Eu não teria capacidade de explicar. Ela escreveu, ela produziu tudo isso, mas esta ideia de organização da atividade é uma ideia relativamente geral que podemos encontrar em todos os campos. E o primeiro dia, quando alguém perguntou, parece que eu perguntei, vocês têm outros exemplos de campo conceitual? Eu gostei muito dessa pergunta, porque eu não tinha pensado em abordar, e tem muitos exemplos de campo conceitual, inclusive em campos que estão bem afastados da matemática. Eu dei este dia o exemplo da moral. A moral, e eu me permite falar um pouco rapidamente da moral, uma estudante grega que se chamava Maria Pagolin, que é professora na França, e que escreveu uma tese no desenvolvimento de conceito de moral em adolescentes na Grécia. Eu estou contando rapidamente como ela procedeu. Piaget trabalhou nas contradições dos valores morais entre, por exemplo, um valor e outro valor moral. Os americanos fizeram a mesma coisa e sempre eram assuntos de debate em que vocês tinham que escolher por um valor contra outro. Era uma coisa mecânica, uma experimentação mecânica. E Maria Pagoni, ela saiu desta mecânica, ela reuniu 3 ou 4 estudantes, alunos, numa sala. Havia várias idades e ela teve 30 grupos, ela realizou essa experiência com 30 grupos, ou seja, ela fez um grande trabalho. 30 grupos de estudantes e um grupo de 3 crianças de 14 anos, de 13 anos, adolescentes, depois trabalhou com adolescentes de 17, 18 anos. Ela perguntou: vocês podem discutir entre vocês sobre as regras que são importantes no relacionamento com os outros. E depois, vocês, por favor, vocês escrevem essas ideias, essas regras importantes, e vocês vão colocando em graduação a regra mais importante, e depois, assim por diante. Bom, espontaneamente, a pedido da pesquisadora, os alunos foram levados a raciocinar sobre as regras e morais e as suas importâncias nas relações sociais e com os outros.
alunos de 17 anos produziram uma discussão do que aos alunos de 13 anos de idade. E ela mostra, por exemplo, um resultado que eu estou dando por acaso, ela demonstra que os alunos iniciam com enunciados relativamente imperativos, tem que se fazer assim, assim e não assado, e como a gente parece escutar o que o pai e a mãe falaram, mas eles vão depois para enunciados conceituais, o amor pressupõe o respeito. E assim por diante, entre os dois, tem enunciados que ela chama de pragmáticos, porque para justificar esses enunciados, os alunos se remetem a situações. Portanto, a ideia é sempre de situação presentes para sustentar uma ideia. E eu fui muito surpreso, agradavelmente surpreso, pela qualidade dos debates dos adolescentes gregos sobre essa questão da moral. Bom, ela estabelece um campo conceitual com vários valores. Eu vou só lhe dar um resultado, né? O Piaget insistiu muito na justiça como valor moral organizador de todos os outros valores morais. Os americanos que trabalharam na moral insistiram sobre um outro valor moral, é o amor ou a preocupação com o outro. E Maria Pagoni encontrou, além desses dois valores, ela encontrou o valor da sinceridade, das relações. Para com os adolescentes, a sinceridade é um valor muito importante. Bom, só para dizer que esta ideia de situação e de conceito não se aplica exclusivamente à matemática. Quando a gente entra no conteúdo do conhecimento, no conhecimento dos valores, no caso da moral, nós temos que conhecer o campo, nós temos que ter estudado o campo, temos que provocar as pessoas, nós temos que estimular os estudantes a pensar, como a Madame Bagheri estimulou em relação ao campo eletromagnético. Bom, o conteúdo conceitual das situações verdadeiramente tem seu peso. E sobre os invariantes operatórios e sobre os esquemas, ou sobre os invariantes operatórios. Eu apresentei uma transparência. É sempre audacioso e perigoso apresentar esse tipo de transparência com elipses, uma dentro da outra que se encaixa, porque imediatamente a pessoa pensa em níveis de conceitualização, vários níveis. E claro, a ideia de nível não está longe desse tipo de esquema, mas ao mesmo tempo a ideia de nível é perigosa. Perigoso porque você, como eu, funcionamos em todos os níveis. Eu funciono com enunciados formais, eu funciono com enunciados explícitos não formalizados, eu funciono também com enunciados implícitos não explícitos, eu funciono com invariantes operatórios conscientes e não totalmente explícitos, eu funciono com invariantes operatórios inconscientes. A mesma pessoa funciona em vários níveis, conforme o campo, o tipo de atividade em que ela se envolveu, conforme o campo de perícia, expertise que ela tem, que ela possui. É, com certeza, se eu quiser penetrar no campo ou no escritório de comando de central nuclear, eu não vejo a mesma coisa do que o engenheiro que aprendeu, que conhece, que sabe dirigir, conduzir um central nuclear, né? Um dos meus estudantes já trabalhou nesse tipo de sala de operação de central nuclear. Tem sinais, tem coisas importantes, o conteúdo dessa sala de operações do central nuclear é uma coisa. Primeira observação geral, muito importante, inclusive, na nossa maneira de nos representar o real,
a observáveis, melhor para nós que haja, e muitos fenômenos que não são observáveis. E nós não temos a escolha, temos que fazer hipóteses, não fatalmente explícitas, sobre o que não é observável, sobre o não observável. Lembrem do mito da caverna de Platão. A gente vê as sombras no muro da caverna, mas Platão diz, cuidado, as imagens que vocês estão vendo no muro não é o real, são as sombras projetadas, não é o real. Há outras coisas que faz com que há essas projeções no muro da caverna. O exemplo que eu desenvolvi sobre os dispositivos de barras que eram uma dentro da outra, presas uma na outra, havia as barras que a gente via assim, embutidas, e havia um disco que tampava todas as relações. A única maneira de tratar era o problema, resolver o problema, era fazer hipóteses. Era muito difícil para adultos, era muito difícil imaginar essas situações. É muito importante. O Newton também tive dificuldades. E na biologia também. Hipóteses sempre. Processos inobserváveis são muito numerosos. Eles vão nos tornar inteligíveis. Ou seja, nós não podemos tornar inteligível o real sem construir conceitos e processos não observáveis. E é verdade, principalmente na física. E por isso que a física é difícil. A física é difícil. A matematização da física existe ao ponto que os físicos estão se queixando que avalia-se os conhecimentos da física dos alunos pelo cálculo, pelo fato de ter equacionado um problema. Porque caráter calculável de alguns fenômenos de física se tornou tão evidente que, fundamentalmente, a física é, em primeiro lugar, construir conceitos além do que dá para observar. Se há tantos conceitos no observável, uma das perguntas que... Eu tenho que me sentar agora, desculpa por vocês, tá? Qual é o grau de conhecimento na minha cabeça, na minha representação mental? Qual é o nível de conhecimento desses fenômenos na minha representação mental? Ora, o que eu tentei dizer, que uma boa parte dos conhecimentos que nós utilizamos na ação, uma boa parte dos nossos conhecimentos estão nas nossas competências. E nós não temos capacidade de explicitá-las. Uma boa parte não são explicitadas. Uma parte dos nossos conhecimentos é explicitado já. E vocês pensam, você sabe que a criança que vai, que cardinaliza 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, ela não vai dizer 4 cardinal do conjunto, ela não vai dizer eu fiz uma correspondência termo a termo entre os objetos, eu fiz gestos da mão, da voz, etc. Eu, pesquisador, eu analiso tudo isso e eu faço um esquema e posso descrever uma coisa assim. Portanto, a criança que está numerando tem que ter conceito em atos, e para que ele possa responder quanto objeto há na frente dele. Eu expliquei também que quando a gente questiona adultos e não a criança de 5, 6 anos, quando a gente pede para os adultos conta as pessoas que estão do lado direito da sala de aula, podemos contar um por um, sim, certo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, mas
Mas podemos também dizer, aqui eu tenho um retângulo, eu vou multiplicar o número de raias por, pelo número de cadeiras, por, e é o que foi feito os dois amigos quando quiseram contar as vagas no estádio de Londres, que eu acho que eu dei esse exemplo no primeiro dia. Bom, qual é a parte do explícito e qual é a parte do não explícito? Cada vez a gente tem que se questionar, e a resposta é diferente cada vez. Quando eu ando no espaço, quando eu subo uma escada, por exemplo, eu não torno explícito os conhecimentos em ação que eu desenvolvo para subir a escada. Numa cidade, por exemplo, eu tenho um amigo que estudou a representação de Paris, da cidade de Paris, pelos chofers, pelos condutores de táxi de Paris, pelos taxistas de Paris. Né? Ele falou assim, bom, você sai daqui a aqui, qual é o melhor itinerário para você? Não havia o GPS na época, né? Eu não havia o GPS, então ele questionou para os taxistas, daqui até lá, qual é o melhor itinerário, qual é o melhor caminho? E ele percebeu que os taxistas usavam várias ruas. Quando os taxistas estavam respondendo, a primeira direção que eles estavam dando, o primeiro trajeto, é aquele que dava o ângulo menor com o destino final. Mesmo se o último trajeto que precisava, mesmo se o último trajeto podia ser engarrafado com muito trânsito, o ângulo da primeira direção com o ponto final era determinante na resposta do chofer de táxi e devia ser o menor possível. Será que tem consciência desta coisa? Será que eles sabem que eles estão escolhendo a direção com o menor ângulo? Isso é um variante. Esse é um invariante operatório dos taxistas que conforma o conhecimento da cidade de Paris. Eles têm consciência, esses taxistas, do que estão fazendo, mas nem tanto ao ponto de explicitar exatamente a escolha que estão fazendo. Portanto, a consciência e a explicitação são diferentes, não são a mesma coisa, consciência e explicitação. Se a gente tiver capacidade de explicitar uma coisa, nós temos que ter consciência desta coisa, mas a recíproca não é válida. Podemos ter uma consciência de alguns objetos, de algumas propriedades, transformações de objetos, sem ter a capacidade de explicitá-las. E Vygotsky, que tinha pensado, refletido sobre o assunto, estava falando de consciência antes e consciência depois. Ele queria dizer, através disso aqui, ele queria dizer que a consciência prévia, Piaget também falou da ação, a consciência da ação. Vocês têm que ter uma consciência dos objetos, das propriedades, senão você não vai conseguir. Mas essa consciência prévia não é toda consciência. Há a consciência depois. E a consciência depois é aquela que retorna sobre as que reflete sobre as razões do sucesso ou do fracasso. É a consciência que relaciona de modo metacognitivo as propriedades da ação e as propriedades dos objetos do real. É uma ideia muito próxima da ideia do Piaget. Por isso que eu falei do Vygotsky e do Piaget, é um ponto em que há muita convergência entre os dois. A ideia é que a consciência não vem de uma ponta só e nem de um bloco só. Podemos ser parcialmente conscientes ou mais inconscientes, ou podemos ser inconscientes por algumas coisas e conscientes por outras, de outras coisas, aqueles que consistem em explicar aos outros. Quando eu coloco aqui explicitável, a palavra entre consciente e o explícito, isso corresponde a uma técnica. A palavra é certo, uma técnica utilizada há mais do que há vários anos na França, na análise do trabalho e na análise da atividade do trabalho.
Ou explicitável é o que, com uma certa encenação, poderemos obter, como sendo como enunciado por parte de protagonista que, se não fosse colocado nesse cenário, não calaria-se simplesmente, não diria nada. Por exemplo, o motorista de ônibus dirige seu ônibus a pedestres, a carros, a motos, ele faz um monte de coisas. Podemos filmá-lo? Podemos filmá-lo? E depois de ter filmado, nós podemos interrogar à frente de outros colegas que fazem a mesma profissão. Você fez assim, mas eu não faço assim. E por que que você fez assim? E de repente o discurso sai. Portanto, há uma forma de explicitação que não é espontânea e que só vem pela solicitação, pela incitação, pela questionamento. Eu tenho um colega que trabalhou muito sobre a entrevista de explicitação. Quando a gente é solicitado, a gente revela mais do que quando a gente não é solicitado. E o grau, como a explicitação muda o estatuto do conhecimento, nós não precisamos explicitar a maioria dos conceitos das atividades, mas se a gente explicitar, o conceito passa para um estatuto maior. Esse é um ponto muito importante na educação. Ou seja, a explicitação muda o estatuto do conceito, mesmo se a conceitualização nasce antes. Nascer antes, quer dizer o quê? Nascer antes. Esses são os invariantes operatórios. É precisamente a identificação dos objetos, de suas propriedades e suas relações na ação, sem que eu tenha a necessidade de explicitá-los necessariamente. E principalmente se eu não preciso comunicar com os outros, mas paradoxalmente, mesmo se eu preciso comunicar com outros, muitas vezes eu não comunico meus invariantes operatórios de um modo sucinto, alusivamente. Nós não precisamos explicitar tudo. Eu fiquei surpreso vendo os protocolos de operação de central nuclear, quando uma equipe vai substituir a equipe que trabalhou o dia todo. Como central nuclear são coisas importantes, perigosas, minha hipótese incrédula ou leiga é que as pessoas iam se dar muitas informações. Não, uma equipe sai outra vez, bom dia, boa noite. Cada equipe tem um conhecimento tal dos sistemas que eles comunicam por alusões. Uma boa parte é não dita. Eu não digo que é a melhor maneira, mas é assim que acontece, é a vida que acontece assim. E na conversa, felizmente, nós não precisamos repetir ou enunciar tudo que temos na cabeça para convencer uma pessoa que está do lado de você. Bom, lembra pelo menos essas ideias. Os invariantes operatórios e a conceitualização da ação, seja ela explícita, formalizada ou totalmente explícita e até inconsciente, mas é a conceptualização, o conceito em ação e teoremas em ação. Bom, se eu fizer a diferença, eu vou explicar por quê. Eu vou repetir rapidamente. É porque o mesmo conceito pode ter várias propriedades diferentes. Entre elas, algumas são entendidas relativamente cedo no desenvolvimento, a adição, a subtração, e outros são permanecem difíceis até idades bem adiantadas. O pior sendo os obstáculos epistemológicos. Quando há um obstáculo epistemológico, ele persiste e às vezes persiste desde décadas. Portanto, a primeira coisa, invariantes operatórios. Segunda coisa, é consciência e explicitação do explicitável, é uma relação complicada. Não é em qualquer circunstância que
dizemos as coisas de modo explícito, da melhor maneira, da maneira mais explícita possível. Tem que ter um desafio, tem que ter uma finalidade. Ou seja, tem tanto formalizar as coisas que a gente pensa, ou então quando a gente precisa comunicar sem nenhuma ambiguidade. Mesmo até nessa situação, como eu expliquei para as centrais nucleares, até nesse caso, às vezes a gente não diz tudo que a gente poderia dizer. E na educação a gente encontra este problema. Sempre, sempre, sempre. Eu tenho colegas que utilizam a palavra sabedoria para as sabedorias formalizadas. E eles não gostam da palavra conhecimento, porque conhecimento, o que é? O conhecimento é uma competência, com uma competência, eu não sei se eu posso trabalhar muito nos saberes formalizados. E na física, conta muito os saberes formalizados, claro. Bom, portanto, desconfia aquelas cortes bem, aquelas cortes bem fortes, bem definidas. Felizmente, dispomos de conhecimento que não revelam seu nome, mas que nos ajudam a interagir. O trabalho do psicólogo, o trabalho do educador, o trabalho do didático é tentar analisar essas coisas. É isso que não é sempre fácil, é delicado, é difícil. Eu vou mostrar uma última transparência e depois nós vamos interromper-nos. A última transparência é a representação. Já mostrei para você, mas eu queria colocar novamente a história da representação, do conceito da representação. É uma história selvagem. Eu estou insistindo na palavra selvagem. A um certo momento, nos Estados Unidos, havia dois psicólogos de animais, Hulls e Tolman. Tolman falava dos mapas cognitivos do animal num labirinto, por exemplo. E Hull queria unicamente falar do condicionamento. E eu digo que é uma história dramática, porque os alunos de Tolman não podiam encontrar como se empregar nas universidades americanas, por causa do fato que eles utilizavam o conceito de representação. Em 1976, organizei uma mesa redonda em Paris que se chamava Didática das Ciências e da Psicologia. Eu preparei uma comunicação com dois colegas, uma física e um matemático. E eu estava utilizando a palavra representação. E no último momento, a física recusou-se em assinar o papel porque eu tinha usado a palavra representação. Ou seja, esse conceito estima-se vulgar. E tem uma conotação vulgar, não científica, ligado a muitos devaneios, a uma literatura, não sei. E, portanto, não é um conceito científico, representação. Portanto, meu problema psicológico era o fato de dizer, sim, é um conceito científico que nós não podemos desprezar, nós não podemos fazer sem ele. Preciso categorizar, preciso de categorias. Quando eu observo a sala, eu não vejo simplesmente cores, eu vejo pessoas, eu vejo óculos, eu vejo sapatos, eu vejo um aparelho de filmagem, de projeção, de filmagem, uma câmera, etc. Portanto, na percepção em si, há uma identificação dos objetos. Essa identificação dos objetos, de sua propriedade, de sua relação, já é uma conceitualização. Um dia, com um colega físico, que era um bom colega meu, e muito bom físico, ele foi diretor do grupo de pesquisa sobre a física do sólido numa grande universidade francesa durante 9 anos. Eu estou mostrando protocolos a ele, ou produções de alunos, aqueles que vimos ontem, e eu falei para ele, vê, esse aluno não tem o conceito da abscissa.
Ele não tem o conceito do abscisso. Oh, mas escuta aqui, Gerard. Abscisso não é um conceito, falou ele. Abscisso não é um conceito. Para ele, um conceito tinha que ser uma coisa poderosa, como aquele de energia, conceito de energia, tensão, atenção. E ele era um colega honesto, bom físico, correto, que me ajudou muito. Mas essa anedota é muito, esse fato é significativo. A gente não vê o caráter conceitual das coisas corriqueiras, rotineiras, habituais. Abscisso, vocês estão acostumados a falar de abscisso, nem colégio com as crianças, não é um conceito, não é um conceito. Erro, erro fatal, erro. Se tivermos uma perspectiva de desenvolvimental, o conceito se desenvolveu automaticamente a um certo momento. E associar um número até um ponto, que será o abscisso, supõe outra coisa do que a medição do ponto, porque um ponto não tem medição, ele tem uma medição nula. Supõe que a gente inventa um número ou uma distância, que a distância do certo ponto. Portanto, isso é uma coisa de que a gente tem que desconfiar na educação, porque evidentemente o que a gente tem, o que a gente para dar a alguma coisa um estatuto de conceito, a gente tem que examinar as coisas profundamente, de modo profundo. E tem coisas que a gente vê, que se revelam, que nós não esperávamos. Bom, os invariantes operatórios é um sistema de categoria que permite coletar informação sobre o real, e o sistema de significante e significado, eu não vou insistir. Se não tivéssemos a linguagem, como seria a representação? Se não tivermos os sistemas simbólicos que eu expliquei, nós não teríamos um sistema de conceito de representação. O fluxo da consciência e a conscientização, os invariantes operatórios e os sistemas de significado, significante e significado, os três são muito importantes para entender que a representação é uma função operatória, uma função psicológica operatória. Será que ficou claro e suficiente? Minha resposta é não. Não, não é suficiente. Não é suficiente, porque simplesmente a representação não é nem um dicionário, nem uma biblioteca, simplesmente, né? É também um dicionário, é também biblioteca, e a representação é também um conjunto de formas de organização da atividade que são evocáveis perante uma situação. Em outras palavras, a organização hierárquica dos esquemas, e aqui estamos de novo reencontrando os esquemas, a organização hierárquica dos esquemas é o ingrediente indispensável à representação. Isso é uma ideia que, por enquanto, não é aceita no meio. As pessoas pensam, e a ideia de atividade é muito comum, mas a ideia de dar um estatuto teórico à forma de organização da atividade para uma classe de organização é uma ideia que não está sendo aceita, reconhecida. É? Então, viva os esquemas! É a palavra final.